Oi, galerinha, beleza? Aqui quem tá falando é o Guilherme, sejam bem-vindos a mais um vídeo de vlog diário. E hoje eu estou aqui só pra conversar com vocês, ou talvez mostrar um pouquinho da minha casa. Tá, já tô na minha casa. Mostra os meus cachorros. Dá pra vocês me verem? Não sei. Ai, porque minha câmera é ruim. Tô gravando pelo celular. Eu vou entrar aqui dentro, acabou. Eu vou. Não, Juba. Tô gravando agora. Oh, esse é meu cachorrinho. É oi, Ted. É oi, Ted. É oi, cara. É oi. Meu pet, agora eu vou mostrar meu. Tô falando bem baixinho pra começar, que o Marcelo tá estudando. Eu não lembro onde tá meu. Tá com frio, filho? Eu deu. Eu não tinha te mostrado. Mas vai te mostrar. Vai te mostrar pra galera. Tedinho. É o Tedinho! É o Tedinho! Tá um Tedinho aqui. Apague a luz. Mel! Peraí, Ted, só um minutinho. Oi, meu. Deixa eu tirar seu coelhinho. Pequinho. E aí, pra câmera. Esse é o cachorrinho meu. Acabou. Ah, esqueci do cisno. E da minha tartaruga, mas a tartaruga eu não vou, não. Tô aqui na sala já pra acender a luz de lá. E eu vou. Entendeu, gente, galera? Eu tô assim, ó. Bem no escuro. Aqui, minha irmã tá andando de rover. Isso, vamos dar oi pra câmera, nego. Vou botar de trabalho. E tipo, cara. Não. Esse é o cisne. Sim, para, Júlia. Ai, meu joelho. Esse é o cisne. Ela tenta me atrapalhar, mas eu já consegui. Ei. Ela vai me mostrar? Então, eu encerro o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Só mostrei meus cachorros. Mas, falou!